Fala pessoal, tudo tranquilo? Aqui quem fala é Alexandre Weber e dessa vez nós vamos para a final do torneio de hoje, que é o primeiro torneio aí valendo vaga no torneio trimestral do segundo trimestre agora desse ano, né? Que vai ser abril, maio e junho e daí no final de junho vai ter o torneio trimestral, que ainda não sei a data. E temos aqui uma final entre Monohead e Dota, nossa, mas aproveitando o gancho aqui do Monohead cool Dota, né? E vai ser dois Monohead cool Dota, Dois Monohead cool Dota na final aqui, galera. Presta atenção no que eu vou falar aqui agora. Presta atenção. Tem 50 Pauper lá no canal, com a lista do, do Coldata, uma lista bem padrão. Não sei se é a lista que eles estão usando, mas é uma lista que já está bem estabelecida aí nas últimas semanas. <laughs> Fez um end. <laughs> Ficou sem permanentes na mesa. Não, cruel demais, esse Defender Festivities, né? Lembrando que tem dois End de Festivities no main deck. Mas o que eu tava falando também é que vai ter guia de sideboard, inclusive para Mirror, né? Então, caso vocês queiram se preparar para Mirror, tem o guia. Vai ter uma parte do guia que vai estar tá no YouTube, mas se vocês quiserem o guia para, se eu não me engano, são 17 partidas no total. Primeiro link na descrição para quem tiver no YouTube. Mas para quem tá assistindo aqui ao vivo, é o exclamação apoia-se, que daí vocês vão por $10, reais, né? A partir de $10 reais por mês, né? Vocês vão conseguir ter acesso a muito conteúdo, vale muito a pena, recomendo muito. Tem grupo de WhatsApp, análise do metagame Pauper, guias de sideboard, torneio. O torneio vai ser dia 13 de abril, tá? O torneio exclusivo do Apoia-se. Seria 20 de abril, mas por conta de um torneio do Magic Online que vai ter dia 20. Daí passei para dia 13 de abril, então. Que é sábado sem ser esse no próximo. Né? E é um torneio exclusivo para quem tiver no Apoia-se. Tá? Grande fornalha. Baixou. Bateu 1, um, foi a 13. Ah, e outra coisa, né? Tem também o plano, que é o último plano lá do Apoia-se, que é o plano de mentoria. Que dá direito a 3 horas de mentoria por mês por R$ 200. Reais. É um plano que eu recomendo bastante também para quem quer fazer alguma mentoria aqui com o canal e tudo mais. Comigo, no caso, né? vai ter essa opção também, além de todas as vantagens que já tem no Apoia-se, né? Fez um bolt na cara, fez um Reckless Impulse. Oh, o Giveen achou os terrenos, né? Vamos ver se vai ter um artefato no próximo turno para o data É claro que por, por conta do End of festivities principalmente, né? O Herbert o está tá totalmente na vantagem aqui nesse G1, né? Pensa só que tá muito na vantagem. Então vamos ver como é que vai ser. Fez um Demand Answers sacrificando a Blood Token. Interessante. É, eu particularmente não sou muito fã do do Demand Answers, né? Mas fez aqui comprou duas, até que aqui nessa situação um encaixou bem né, até na jogada, né? faz um chain lightning, faz 10... outro synthesizer, é tá fazendo a ordem errada tá, primeiro é o synthesizer porque daí dependendo vai precisar usar duas manas ou mais mana, né? E daí se tiver usado a mana do chain lightning pode faltar do do synthesizer, né? Da carta exilada ali dependendo de quanto que ela custar. Sacrificou um terreno e fez o Kudota. Tá batendo um, tá indo a nove. É, e agora é aquela questão. Se o Givini tiver um. Um End the e um artefato, né? Claro que é muita coisa, né? Tudo isso que eu tô falando. Ó, oh, o End the Festivities teve. Se tiver um Clemente... Ah, não tem. É, faltou o artefato aqui, né? Senão. Daí já ia fazer o Kudota. Ia ficar numa situação. Bem razoável se tivesse um Implement of Combustion aqui tivesse feito com o Dota, né? Ou um em Epicure, e algo assim. E tá fazendo ali só para fazer o synthesizer. Até que deu bom, né? Porque zilou um terreno, que é algo meio inútil, digamos assim, né? E deu o bolt no, no samurai, tá? Synthesizer. Montanha, baixar a montanha. É, então... O Herbert e o Finn, tem quatro a mais de vida, mas tá bem parelho até. Tem três na mão, enquanto o Givin tem uma na mão só. Estourou ali o experimento Synthesizer. Um Goblin Blast Runner, tá? Três manas. Ih, achou um Tomb Raider, mas sem o ímpeto, né? Grande fornalha. Ah, agora é com o ímpeto. É, não bloqueou porque o samurai, pela vigilância, ele acaba sendo até uma criatura melhor do que o, que o... Goblin, né? Porque o mesmo poder, a mesma resistência, mas a vigilância pode ser relevante em várias situações nesse jogo. Mas vamos ver. Nossa, deu bolt na cara. Matou. Passou. É, assim. Pelo jeito, não tenho letal, né? Acho que podia ter, ter matado o samurai e batido dois, talvez. Porque dava quase a mesma quantidade de dano. E além disso, teria mais coisa na mesa, né? Sei lá. Ainda mais que o samurai tem vigilância, né? Então. Tanto o dele quanto o do oponente tem vigilância. Então. Ó, por exemplo, o samurai pode bater meio que de graça aqui, né? Por, por causa da vigilância. Claro que pode bloquear, pode ser bloqueado e tal, né? Vai matar o samurai com um bolt? O que vai fazer? Mas é isso que eu tô falando, galera. O samurai tem vigilância, o goblin não tem. O samurai, ele tem um peso maior no jogo do que o... Do que o Goblin, tá? Por exemplo Exemplo mais ou menos simples aqui, né? Se tivesse um... Vamos supor que tivesse com dois de vida O Samurai tava em pé, né? O Ptel partiu É, não Faz parte também É, ganhou então com o Chain Lightning Mas já era esperado, né? Já, já se sabe aí todo Todo o próximo cronograma aí do, do Big Brother Não é uma surpresa Givin, uh, Givin não Gimamoji 1 x 0 então pro Monohead. Olha só que surpresa, hein? O Monohead ganhou. Que loucura. Quem diria, hein, que o Monohead ia ganhar essa partida? E vamos ver como é que vai ser aqui esse sideboard. Se um dos dois estiverem com o guia de sideboard, que vai ter amanhã, eles vão ter que viajar no tempo, né? para amanhã, porque eu vou postar amanhã o guia de sideboard. No caso, talvez ontem, né? Porque eu, talvez eu possa essa partida depois. Mas assim, se, se tiver o guia de sideboard, vai saber exatamente o que tem que tirar e colocar nessa partida. Não só nessa partida, mas em todas as partidas. Quase todas, né? 17. 17 partidas aí do Metagame. Começou daquele jeito, hein? De Goblin Guide. Goblin Guide de volta. Vai bater. Nossa. Os dois começaram de Goblin Guide. É 18. Duas manas. Meu Deus. É aqui. Além do Goblin Guide veio com o Smash Smith na curva. Vou em Então agora. Voltou até um artefato, né? Bateu synthesizer. Achou uma montanha. Baixou a montanha. Meu Deus. Meu Deus. Veio muito bem aqui, né? Givine. Vai a 11. É, bloqueou com a Voldaren aqui, o que é algo não muito bom, né? Porque perde a em ali como uma opção. Tem tudo para ficar um a um aqui essa final de hoje, né? E ser decidida no G3. Porque agora o Guivinha tá numa vantagem muito grande, né? Muito grande aqui. Batendo aqui tem coragem, como diria o meme lá, né? Aqui tem coragem. Estourou o synthesizer, achou uma montanha. Vai bater muito. Então tá um a um, agora o Herbert e o Rufino na play, e vamos ver né, começaram muito bem aqui no, no, no G2 né, mas esses mestres smithereens aí quebrou as pernas aí do Herbert. E vamos que vamos. Herbert Rufino me ligando a 6, Givine equipando 7. Vamos ver se o Herbert vai me ligar a 5 ou se vai ficar com 6 cartas mesmo. Agora é aquele, aquele momento ali. Começou o jogo com seis cartas. Vai começar de Goblin Tomb Raider. Tá colado na mão junto com a grande fornalha, né? Não basta o Goblin Tomb Raider, tem que vir a fornalha também. Oh, estatisticamente, qual é a chance aí? Algum matemático aí, algum alguém que estuda aí essa questão? Porque tem, tem quatro grandes fornalhas tem quatro goblins, né? Considerando uma mão de sete cartas. Não é tão difícil, né? Deve, alguém deve saber fazer. Ou não, vamos ver. Eita, achou a montanha com o synthesizer. Meu Deus. Tô falando, tipo... Tá, tá muito absurdo aqui esses começos. Montanha. Implement of Combustion. Bolt. Matou. É assim. Apesar do Goblin ser uma carta forte, tá? Se ela é respondida de prontidão com Bolt, não importa muito que ela é boa, sabe? Então, meio que é isso, sabe? O que houve? Deu o smash smithrings no implement of combustion. Tá bom, comprou uma carta do implement. Se tivesse um cool -dota na mão, vai. não vai conseguir fazer mais. Gostaram de usar Smash 3 né? Assim, galera. Spoiler do, do guia de sideboard, tá? Não tem Smash 3 na, na Mirror, tá? Não tem, não tem. Por quê? Porque, assim. Nem sempre vai ter uma grande fornalha para ser destruída, tá? Essa partida ela não envolve tanto dano. Ela é mais presença de board. É, deram 4 de dano e ganhou 6 de vida, mas não é assim que funciona, né? <laughs> não é assim que funciona, né? Porque tipo, tá, beleza, ganhou 6 de vida. Mas tipo, perdeu duas cartas, ou para perdeu duas cartas, entendeu? Então meio que não é, não é, não é assim que funciona o cálculo. Mas mas falando sobre o Smash Smithrings, né? Acho que não vale, Eu acho que o Electricer é uma boa ali pro Cool Dota, mas principalmente porque a questão dos Smash Smithrings principalmente porque é difícil de encaixar, né? Nem sempre vai ter um artefato ali para ser sacrificado do jeito que tu quer, né? Por exemplo, o Herbert teve que dar um Smash num implemente. Não é o ideal, sabe? E tem vezes que, tipo, tu pode estar tomando uma pressão ali, sabe? Do Board, do, do Bushwalker, do Kull cool e do Tomb Raider. Daí tu vai lá e vai fazer um Smash to Smitter, mas o oponente tá dando 5 de dano nesse turno e mais 5 de dano no próximo. É exato, é tipo, é, é aquele. Tem, tem um termo que o pessoal usa no, no inglês, no, no Magic, né? Que é tipo, é um. E, e na verdade, sendo bem sincero, eu não acho que quando dá bom, dá muito bom. Sinceramente, tipo, destruir um. Ter... Ah, beleza, no G2 ali deu muito bom. Mas é muito difícil de chegar num, num, numa situação assim, né? Tá, fez o gorila Xamã. O Gorilla se chama, se eu não me engano, não tá no guia também, mas. Talvez o guia, sei lá. É tipo. Crop, uh... círculo, de... círculo de proteção, né? Parece bom, é. Exatamente. Mas é diferente, né? Porque o círculo de proteção não é bom e ponto. O Smash do não é bom nessa partida, né? Tá, agora vai ter bastante bicho com dois de defesa ali que não toma Ind Defestivities. Vai bater 3. E quando eu falo que o jogo ele é no board, tô querendo dizer isso, tá? Quem ganha essa partida do Monohead é quem tem um board melhor. Não é questão da vida. A vida, é claro, ela pode ser relevante, pode. Mas ela tem que estar tá aliada também com, com um board, tipo, bem bem grande na mesa. Porque pensa só, tipo, os dois decks eles têm muita removal de uma mana, né? Galvanic Bolt, então o que isso quer dizer? E tem o End of Festivities pro Kuldota. então o que isso quer dizer? A partida quando ela é jogada num num nível bem alto, assim, de challenge, por exemplo, ou de liga também, vai ter muita troca. E por incrível que pareça, uma Mirror de Mono Red com o Dota, ela é muito, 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 muito mais controle do que parece. Muito mais controle do que parece. É claro que vai ter jogos ali que o oponente vai travar em um terreno e acabou, sabe? Daí tu vai fazer um monte de bicho e vai ganhar o jogo, ou vai fazer um walker enquanto o oponente tá desenvolvendo, ou tá tapado vai dar muito dano, daí um turno depois finaliza com um, um Bolt, acontece, né? Às vezes, tipo, alguém achar um espaço ali para fazer um Bushwalker, fechar o jogo do nada. Mas uma coisa que acontece com muita frequência é tipo, ah, fiz um goblin, toma bolt. Toma galvanic. Fiz um blast runner, toma bolt. Toma galvanic. Fiz um kudota, toma end festivities. Isso dos dois lados. E isso faz uma coisa que é importante. Não só tu tá, não só a tua criatura tomou o bolt, mas esse bolt ele deixou de ser do na tua cara, né? Então o que que, a, o que que acaba acontecendo? Essas remoções que normalmente em algumas partidas vão na vida, vai tudo pro, pro board. Como o board é a coisa mais importante, os bolts, vai tudo pro goblin, pro Tomb Raider, o End of the Festivities vai sempre para tentar gerar ali vantagem ali em relação ao cool Dota. E o jogo fica grindado. Essa é uma tendência muito, muito comum dessa partida, o jogo grindar bastante. E daí, quem tiver mais recurso lá no final, ou seja, quem fez mais, hein, quem fez mais Synthesizer, quem não fludou, quem achou mais Valdaren para poder descartar terreno, acaba ganhando. É uma coisa bem, tipo, como é que eu posso dizer? Bem contraintuitivo, tá? Bem contraintuitivo. É, é o board o que reina na partida. Geralmente, né? Givino só tem o que tem porque zerou a mesa e a mão do Herbert. É, exatamente. Tem três na mão, mas vamos ver se vai conseguir fechar o jogo agora, né? Porque aqui tá com dois de vida. O Herbert tem um top deck muito bom de Bolt, né? para finalizar aqui o jogo. fechou ali com o Galvanic. Mas tudo isso possibilitado pelo board, certo? E então Givine 06, campeão, primeiro com a vaga no torneio trimestral. É isso, galera. Valeu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até mais.